avulsos. Meninas, eu já li vários livros avulsos. Se vocês pegarem a minha Bíblia aqui, ela tem várias partes grifadas, ó. Isso tudo de amarelo aqui é coisa que eu já li avulsamente, que eu grifei, né? Fora que eu já não grifei. Só que dessa vez eu tô lendo do início ao fim, começando em Gênesis, entendendo a palavra. E eu posso falar uma verdade pra vocês, está sendo uma experiência muito maravilhosa, porque eu estou aprendendo coisas que eu não sabia sobre a Bíblia, sabe? Quanto a histórias da Bíblia. Então vale a pena você que está lendo avulsamente, ler desde o início, porque você vai ter uma sabedoria muito melhor sobre os ensinamentos de Deus. E como eu falei com vocês, ontem eu estava lendo Gênesis 24. Inclusive, quem tiver com a Bíblia aberta e desejar abrir, aqui fala sobre quando Abraão solicitou ao servo mais antigo dele, de maior confiança, que buscasse lá na sua terra uma mulher para seu filho, para seu filho Isaque. Então Abraão, ele dá uma ordem ao seu servo faz um juramento de que ele iria até aquela terra e que ele iria trazer uma mulher para Isaque, que era filho de Abraão. E Abraão, ele fez essa solicitação para esse servo, porque ele, nessa época ele já era um homem muito velho. E o seu filho Isaque, ele herdaria todas as suas riquezas, né? Ele tomaria conta do seu legado. Então, o servo mais velho de Abraão, ele segue as ordens do seu líder, da sua liderança, que era Abraão, e ele vai até aquela determinada terra para poder procurar essa moça virgem que se tornaria a esposa de Isaque. E dentro da palavra, o servo, né, Gênesis 24, 9 diz: Então o servo pôs a mão debaixo da coxa de Abraão, seu senhor, e jurou cumprir as ordens de Abraão. Naquela época, colocar a mão debaixo da coxa de uma pessoa era um sinal de juramento. Então, quando eles faziam o juramento, eles tinham esse gesto. Seu servo, dando sequência no verso 10, o seu servo escolheu 10 camelos de Abraão, levando consigo do que o Senhor tinha de melhor, e viajou para a Mesopotâmia, para a cidade de Naor. Ao cair da tarde, quando as moças saem para tirar a água, fez os camelos se ajoelharem próximo de um poço de água. No verso 12 diz: Aqui é o servo orando, ok? Para quem não conseguiu compreender. Jane tá lendo. Continue acompanhando aí, viu, Jane? No verso 12 diz: E orou em silêncio. Ó Senhor, Deus do meu senhor Abraão, dá-me bom êxito neste dia e mostre bondade para com meu senhor Abraão. O Senhor vê que estou perto dessa fonte. As moças dessa cidade estão vindo tirar água. Vou pedir a uma delas: Por favor, incline o seu cântaro para que eu beba água. E se ela responder: Beba, também darei água aos seus camelos. Que essa seja a moça que o Senhor escolheu para o seu servo Isaque. Assim beberei, saberei que o Senhor foi bondoso para com o meu senhor. O que eu aprendo até aqui? Primeira coisa, obediência. Abraão, ele deu uma ordem ao seu servo. O seu servo, ele foi obediente. Ele agiu com obediência diante à sua autoridade. E ele foi até aquela determinada cidade, cumprindo a ordem da sua liderança, para buscar uma amada para Isaque. A segunda coisa que eu aprendo dentro dessa palavra é sobre a prudência e a sabedoria. Por quê? Ele foi até aquela cidade, mas quando ele chegou naquele lugar, ele fez uma oração a Deus. Ele parou tudo o que ele estava fazendo e orou a Deus. Ele pediu a Deus, ele fez uma prova com o Senhor. Ele falou: Senhor, eu cheguei aqui, né, com os meus camelos, nós paramos em volta do rio. Rio onde as moças daquela cidade iriam todos os dias colher água, buscar água. Então ele orou a Deus e falou: Deus, eu estou aqui na beira desse rio com os meus camelos. E quando essas moças chegarem, eu vou pedir a uma delas água.
E para eu saber que essa é a moça de Isaac, essa moça vai oferecer água para mim e para os meus 10 camelos. Ela vai dar de beber para todos nós. Então, aqui dentro dessa palavra, ele teve a sabedoria de orar a Deus antes de qualquer coisa. Isso é algo que eu falo muito com vocês. Sempre busque a Deus em primeiro lugar. Sempre coloque Deus em primeiro lugar na sua vida. Antes de abrir a jaleca, quando eu me mudei para Governador Valadares, eu fiz uma campanha no monte com a minha pastora Mônica. Nós subimos no monte 3 dias consecutivos em oração por este novo tempo, por essa mudança. E Deus foi fiel, porque Deus nos respondeu. E olha só o que Deus fez desde então. E quando você tem essa atitude de buscar a palavra, buscar o reino dos céus antes de tomar qualquer decisão da sua vida, você vai ver na sequência desse texto o que Deus faz por você. A terceira coisa que eu aprendo dentro dessa palavra é a fé. E eu vou continuar lendo esse texto para vocês verem o que aconteceu quando este homem acabou de orar. No verso 15, que diz: antes de terminar a oração, chegou Rebeca. Quem era Rebeca? Rebeca é a esposa de Isaac. Ela que se tornou a esposa de Isaac. E onde está o mistério dessa palavra? Esse servo orou com tanta fé. Ele creu tanto no Senhor. Ele colocou as suas palavras e as suas atitudes diante de Deus. Que antes dele terminar de orar, chegou a providência, que foi Rebeca. O que eu aprendo com isso? Primeiramente, a fé. Uma oração de fé, uma oração de força. Quando você acredita no que você pede para Deus, você pode mover montanhas. E aqui, antes mesmo de terminar de orar, Deus já trouxe a providência. Em 2022, quando você orar ao seu Senhor, quando você orar a Deus com fé, quando você colocar Ele em primeiro lugar, antes de tomar qualquer decisão, antes de fazer qualquer coisa na sua vida, antes de você terminar de orar, Deus já vai entrar com a providência. Antes de você terminar com o seu propósito, Deus já vai entrar com a providência. Antes de você terminar a sua campanha, Deus vai entrar com providência. Por quê? Você está sendo obediente. Você está respeitando o que a sua autoridade pediu para você, o direcionamento que a sua autoridade te deu. Segundo, porque você é uma mulher sábia e você vai colocar Deus em primeiro lugar antes de tomar qualquer decisão na sua vida. Você vai ser uma mulher prudente, porque você vai blindar todos os seus projetos em oração com o Senhor. E você vai ser uma mulher de fé, porque você vai ver o agir de Deus sobre a sua vida mediante o quanto você crê nele. A sua fé determina as grandes obras que Deus faz por você. E você precisa crer, acreditar que Ele é Deus para realizar os seus menores e maiores sonhos. Inclusive, infinitamente mais do que você pode pensar, do que você pode sonhar, do que você pode imaginar. Antes de terminar a oração, chegou Rebeca. Antes de terminar o seu propósito, o seu clamor, a mão de Deus estará sobre você e Ele vai entrar com providência. Deus vai agir na sua vida com força, com poder. Mas para isso você precisa ter fé, você precisa acreditar. Em 2022, grandes coisas fará Deus sobre a sua vida. Em 2022, você vai ver o sobrenatural de Deus sobre a sua vida. Mas para isso você precisa orar com fé. Você precisa colocar Deus em primeiro lugar, que no mais todas as outras coisas Ele fará e acrescentará sobre a sua vida. Fechem os seus olhos. Deus, muito obrigada por esta manhã de oração. O nosso 9º dia de campanha, que representa o mês de setembro. Pai, que nesse ano de 2022 possamos ser mulheres sábias, obedientes, mulheres que têm sabedoria, mulheres de fé, para que possamos ver o sobrenatural de Deus em nossas vidas.
Que possamos, Deus, aprender a colocar o Senhor em primeiro lugar antes de tomar qualquer decisão, antes de tomar qualquer atitude, antes de dar qualquer passo em nossas vidas. Porque só assim teremos êxito quando chegarmos ao final da nossa trajetória. Pai, nos dê sabedoria e discernimento, que possamos orar verdadeiramente com o nosso coração, não se preocupar com palavras bonitas, mas falar o que há dentro de nós. Pois o Senhor recolhe todos, até gemidos inexprimíveis, as lágrimas, Deus, quando nós não conseguimos nem orar, o Senhor colhe todas as nossas lágrimas e conhece tudo o que está dentro do nosso coração. Que em 2022 possamos aprender a colocar Deus em primeiro lugar na nossa vida. Se você quer ter sucesso, o meu segredo do sucesso é sempre colocar Deus antes de qualquer decisão. É fazer propósito, é fazer jejum, é oração, é buscar ajuda espiritual. Se você não sabe, convide, chame alguém, busque a sua pastora, a sua liderança para orar com você, orar por você. O meu segredo para o sucesso é esse. Sempre que eu vou tomar alguma decisão na minha vida, eu busco a minha pastora. Pastora Mônica, hoje o Flamarion também é meu pastor. E eu busco eles como sabedoria, para que eles possam me ajudar em oração, para conquistar determinada coisa, que seja uma nova loja, que seja uma, sei lá, seja o que for dentro da sua vida. Busque sempre Deus em primeiro lugar, porque Ele pode te direcionar, Ele pode te levar, Ele pode não, Ele vai te levar para o caminho certo. E Ele estará em todo o controle de tudo que você precisar. Meninas, que Deus abençoe vocês, que vocês tenham um dia abençoado. Hoje é dia 9 da campanha. Falando mais uma vez, né, pra quem não entrou no comecinho da live, eu acabei escrevendo errado ali dia 8. Nossa oração foi em prol do mês de setembro. Ontem não teve live porque eu tô passando mal e eu acordei muito ruim ontem. Mas hoje, graças a Deus, eu tô começando a melhorar. Se Deus quiser, eu vou estar 100% em breve. Que Deus abençoe vocês. A frase da live de hoje é: eu serei uma mulher sábia em 2022. Porque quem coloca Deus em primeiro lugar antes de tudo é só quem age com sabedoria. E você será uma mulher sábia em 2022. Amém? Prepara o print aí. Que Deus abençoe todas vocês. A live vai ficar salva no feed. E você pode compartilhar com as suas amigas, que elas possam ouvir essa palavra, que você compartilhe este ensinamento e comente lá na legenda da live: eu serei uma mulher sábia em 2022. Profetize isso sobre a sua vida. Profetize: eu serei uma mulher sábia em 2022. Beijo, meninas. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe vocês. Jeane, obrigada pelo carinho, viu? Marijane, um beijo, minha sogra. Te amo.